estamos aqui na Centravet. Aqui você encontra consultas em geral para o seu pet, consultas especializadas na área de ortopedia, neurocirurgia, oncologia, cardiologia e além da ecocardiograma, fisioterapia, acupuntura e cirurgias em geral, como ortopédica, neurocirurgia, oxigenoterapia e internação. Vem conhecer um pouco mais essa maravilha, gente. Dentro da sala de cirurgia, que a gente tem a bomba de infusão, aparelho de anestesia inalatório com acompanhamento de anestesista, instrumentos esterilizados, tá? E descartáveis. E também a Centravet, referência na região devido à realização de cirurgias de alta complexidade.